Eu vou fazer uma receita ali de moqueca. Preste atenção, você que está acompanhando a gente, nessa receita de moqueca, porque é muito boa e é fácil de fazer. É uma moqueca expressa, porque... pensa, hoje em dia a gente tem que ter praticidade também na cozinha. A gente vai fazer uma moqueca de cação. Há 20 anos, sempre priorizando a excelência em seus produtos, a Mari Rio conta com rigoroso controle de qualidade, equipamentos modernos, com congelamento 100% drenado, ou seja, só tem a água daquele determinado produto mesmo, o líquido dele próprio, garantindo o melhor pescados para restaurantes, supermercados, enfim, para todas as famílias. Tenha o melhor pescado, frutos do mar e produtos para culinária oriental para os seus clientes. Eu comprovo a qualidade da Mari Rio Pescados. Vamos fazer essa receita que eu tenho certeza que é muito especial. E olha só que interessante, a gente além das receitas que a gente está falando, a gente é a favor do consumo de uma maior quantidade de peixe, de uma maior quantidade de frutos do mar também. Todos os dias, vocês vão acompanhar, a gente vai usar outros ingredientes nas nossas receitas, porque muita gente pede para a gente fazer esse tipo de receita, seja com peixe ou com frutos do mar. Então, muita gente pede para a gente fazer e a gente vai todos os dias fazer esse tipo de receita para você. Ó. Então, aqui eu estou colocando as cebolinhas no fundo da frigideira, que foram duas. Ó, cebolas cortadas, então, no fundo da frigideira. Podemos colocar também pimentão, aí você escolhe. A receita de moqueca é uma receita muito de cada família, uma receita que cada um faz de um jeito e, na minha opinião, com os ingredientes que você gosta, com os ingredientes que você tem. Eu costumo só a camada de cebola, colocar toda ela aqui, ó, foi tudo. Eu costumo só essa camada de cebola, para refogar a cebola realmente, colocar no fundo a cebola e o alho, ó. Então, mais ou menos uma cebola. Você pode caprichar no alho, de 2 a 3 dentinhos de alho. Você coloca aqui, ó, desse jeitinho. E assim a gente faz uma, vamos dizer assim, uma camada protetora antes de colocar o peixe. Ali você deixa para temperar o peixe somente na hora que você vai fazer. Aqui podemos colocar, ó, pimentão verde. E essa camada de legumes protege o peixe. Então você... não vai ter esse peixe em contato com o fundo da panela. E você, na minha opinião, pode fazer essa receita de uma forma que você já sirva na própria panela. Ah, Edu, não tem uma panela bonita e tal? Faz uma panela aberta, não tem problema numa panela. Ou até mesmo numa frigideira dá para você fazer. E daí você serve quentinho, enfim, vai ficar muito gostoso. Ó, então entrou pimentão verde, pimentão amarelo e pimentão vermelho. Aí a gente pode colocar, olha que interessante, uma camadinha de tomate aqui em cima, ó, tomates. Então entrou a cebola, você que perdeu, entrou o alho, aí os pimentões, e você vai arrumando de uma forma, depois para você servir, olha que interessante, você vai ter praticamente todos os ingredientes do jeito que você pegar. Ó, aqui tá quente, minha mão não queima com facilidade, só para você entender, ó. Está mais ou menos uns 2 centímetros do fundo da panela. Então, quer dizer, agora a gente pode colocar o peixe. Ó, eu vou colocar sal. Então, você pode colocar sal e colocar dessa forma. Ó. 1, 2. Olha que maravilha. Fácil de você fazer. Podemos colocar aqui, ó. 3 aqui desse lado. Ó. Aí a gente põe sal do outro lado também. Tá fechando o sal. A gente vai fazer o seguinte, ó. Você que está acompanhando a gente, uma receita especial de moqueca de cação. Esse peixe é bem bacana, mas a Mari Rio tem inúmeros produtos, são mais de 500 produtos para você escolher com toda a qualidade que você precisa. Ó, aí aqui, ó, coloco pimentão verde. Então, aquilo que a gente colocou embaixo, a gente pode colocar em cima para a receita ficar bem bonita. Ó, podemos colocar tomates também. Você vai dividindo, ó, vai colocando. Dá um sabor no prato, dá um sabor diferenciado na receita, todos esses legumes. Tem gente que não gosta, pode fazer, se você não gostar de algum produto, pode fazer sem, não tem problema. Você tira só aquele produto, mas faça essa moqueca. Se você não sabe fazer,
Eu falo assim, pô, mas você faz a moqueca, Edu, parece que é tão simples, mas é. É muito simples. Talvez um dos pratos mais simples. É, eu acho assim, você quer surpreender alguém? Fala, sabe aquele prato que você fala assim, ah, eu quero surpreender alguém? Faz a moqueca. Tenho certeza que você não vai se arrepender. Eu coloquei o sal só no peixe. Aí eu coloco um pouco mais de sal aqui. Se quiser colocar uma pimentinha, pode colocar. Ó, aqui desse jeito. Se quiser colocar a pimenta e depois tirar, também pode. Aí, eu vou colocar aqui, ó, leite de coco. Aqui tem dois vidrinhos. Faça de acordo com a quantidade de produtos que você vai usar aí na sua casa. Então, leite de coco. Aproveita tudo. Não perde, ó, que vai fazer diferença na tua receita. Aí a gente pode colocar dendê. Dendê, cada um gosta de uma quantidade. Eu gosto mais. Se você gostar menos, põe menos, não tem problema. Ó, aqui eu tô colocando uma colher de sopa, mais ou menos, ó. Se gostar mais, põe duas. Se gostar menos, põe meia. E vai ficar gostoso, ó. Vai ficar bonito, você vai ver. Pode fazer aí na sua casa. Aí aqui, ó, a gente pode colocar salsinha. E aqui a gente deixa cozinhar. Você pode tampar a panela, se você assim desejar. Se você quiser, você pode tampar essa panela. Eu vou deixar essa aqui aberta, só para você ver, enquanto eu vou falando com vocês, esses legumes começam a soltar água. Então, a gente muitas vezes não precisa completar com água, mas se precisar, você deixa sempre um pouquinho de água ao lado para completar. Apontando a câmera do seu celular para o QR Code que está ali no canto da tela, você vai ser direcionado para a página da Mari Rio Pescados, onde você vai encontrar minhas receitas com os produtos Mari Rio. Ou você pode acessar maririopescados.com.br. Você ainda tem a opção de ligar. O telefone está aí na tela para você. 0800-740-4004. Que tal comprar seu vinho no conforto da sua casa com a qualidade e segurança Mari Rio? Conta com uma adega virtual completa para você sempre ter os melhores rótulos e apreciar todos os momentos. Acesse www.adegamaririo.com.br e siga também nas redes sociais, @adegamaririo. Tem vinhos espetaculares, um preço realmente especial. Ó, aqui é o seguinte, dá uma olhada, olha que interessante. Se você olhar o fundo de panela aqui, ó, já tem mais ou menos 1 centímetro, ou seja, a gente não vai precisar colocar mais líquido. Eu sempre deixo aqui do lado, pedi pro Renato deixar aqui, ó, um pouquinho de água, caso tenha necessidade. Essa panela eu vou tampar. Ellen, faz um favor para mim. Marca do que a gente fez agora. Marca 7 minutos, certinho. 7 minutos, ó. Ninguém, ó, vocês vão ver, ninguém abre essa panela, só nós vamos abrir na hora de tirar, ó. 7 minutos, vamos marcar aí, ó. Marcando. Você vai ver o que vai acontecer. 7 minutos.